Olá, o TVE Entrevista Especial de hoje é com o ex-governador da Bahia, ex-ministro dos governos Lula e Dilma Rousseff e atual secretário de Desenvolvimento Econômico da Bahia, Jacques Wagner. Muito obrigado por ter aceitado o convite da TVE Entrevista. Comecemos pelo fato desses próximos dias. O presidente do TRF 4, Carlos, Carlos Thompson Flores, que é o tribunal que vai julgar o ex-presidente ex Lula. Há meses ele disse que, apesar de não ter lido as provas, ele considerava irretocável a sentença do juiz Moro. Há dias, uma das suas principais, ou a principal assessora do presidente do tribunal, pediu no Facebook, numa nota, a prisão do ex-presidente Lula. O tribunal, numa ação absolutamente incomum, lançou uma nota também a dias, dizendo que se vier a ser condenado quer dizer, alguém que ainda vai ser jogado o presidente Lula não será preso porque existem recursos. Teve a coercitiva, o PowerPoint, teve vazamento e grampo ilegal vazado pelo próprio juiz Moro. Conhecendo os jogos de poder, de política, não lhe parece evidente que essa é a crônica de uma condenação já anunciada? Olha, bom, primeiro cumprimentar a todos que nos acompanham aqui pelo TVA Entrevista, agradecer esse convite e dizer que não é para mim. Eu creio que a é cada dia que passa. As revelações que vão aparecendo acabam mostrando a um número cada vez maior de brasileiras e brasileiros que esse processo é mais uma obsessão de uma condenação, a interdição de uma liderança política, do que um processo com a naturalidade de um processo judicial, onde existe acusação, defesa, julgamento, recurso. Aqui é uma afirmação quase que cotidiana, seja de membros que vão julgar, seja do presidente do Tribunal ou mesmo de alguns segmentos da imprensa, de que realmente é importante que o Lula não esteja presente nas eleições de 2014, de 2018. O episódio da chefe de gabinete do presidente do TRF4 é incrível como não há reação nenhuma. No mínimo, essa pessoa deveria ter sido afastada. É óbvio que cada um de nós tem oh, liberdade de opinião, mas a depender do cargo, do posto que ocupa, ela tem limitações. Talvez ela tenha seguido o exemplo do próprio presidente, que diz que, sem ler a peça, acha irretocável. Agora eu não sei como é que o é TRF4, porque eu não sou daqueles que já joguei a toalha. Por mais evidências que mostrem, nós temos três desembargadores federais, que é a turma que vai julgar eh, as acusações contra o presidente Lula, e eu não tenho por que jogar a toalha e dizer, ó, é líquido e certo que vai ser condenado, porque eu prefiro ficar eh, com as palavras do governador do Maranhão, Flávio Dino, que é juiz federal, agora está afastado como governador, e que disse que não crê depois de ter lido várias vezes as peças, diferentemente do presidente do tribunal do TRF4, de que não acredita que colegas dele, Sim. sem nenhuma consistência, sem nenhuma prova, se sujeitem a fazer essa mas condenação. Os, mas os indícios parecem claros até aqui, né? Quer dizer, não se, se tenta move... criar uma onda, eu diria assim, quase que um constrangimento para os julgadores. Eu vou dizer de novo que eu espero que cada um, e esse é o dever... De quem veste a toga, é de ter a venda nos olhos e julgar. E eu não estou aqui fazendo profissão de inocente ou ingênuo, eu estou só dizendo que eu espero que o julgamento seja natural. Eu creio, inclusive, que aumentou a dificuldade deles agora, porque a juíza, se não me engano, em Brasília, numa ação de um grupo que se sentiu prejudicado numa negociação eh, com a OAS, ela mandou é, sustar, vamos dizer, vai a penhora o apartamento para poder pagar as dívidas da OAS com esse grupo que foi prejudicado, além dela ter bloqueado uma conta bancária, mas parece que não tinha muito dinheiro lá. Então, fica juiz contra juiz agora, né? Ela mandou arrecadar, vamos dizer, esse apartamento para pagar a dívida da OAS e lá ainda se insiste na tese de que o apartamento é ex-presidente. Mas não lhe parece que os indícios a respeito de uma possível condenação são muito grandes? É, na verdade eu acho que alguns segmentos da mídia tentam criar quase que uma onda acaba virando, é como se fosse um constrangimento aos três membros da turma que vai julgar, porque começa a criar que é, tá condenado, tá condenado já diz que não vai ser preso dizer, eu não consigo entender, as pessoas perderam mas na verdade isso é uma construção. É, é isso vem do mensalão. Houve um interregno ah, ali, mas quer dizer é por isso que eu não creio em um resultado a princípio que seja outro, porque não se constrói com forças políticas que incluem inclusive mídia hegemônica um processo como esse para não chegar no final e se retornar. Bom, talvez esse seja o dilema deles. Eles estão é. agora no, como a gente chama na gira, numa sinuca de bico. Criaram um problema que não tem como resolver. É, primeiro, o problema é que não há provas efetivamente, aliás, a campanha que está sendo lançada exatamente, cadê a prova? Que é o mínimo que se pode exigir para uma condenada, no menos que o cidadão queira condenar, como o juiz Moro falou, por ilação. Eu acho que, que eu indícios. penso que, tudo indica que... Não existe isso no, no direito, é, no, no crime não existe isso, ou você tem uma contundência de uma prova. Então, por isso, Bob, apesar de reconhecer que já há três anos se tenta construir essa tese, você tem razão, desde o mensalão, o chamado domínio do fato. É ah, impossível que Zé de seu não soubesse das coisas que aconteciam lá. É como se um diretor, um CEO de uma empresa fosse obrigado a saber. O que, que o gerente ou que o Gabriel fosse obrigado a saber, o que, que um determinado gerente estivesse fazendo. Então, está se criando um, a tentativa de construir um direito sem consistência. Mas aí, se tiver um problema muito grave, digamos, que condenem e, hipótese, e o ex-presidente chega a 45%, 40%, 50%, se cria um problema seríssimo, porque se entra numa eleição com esse ambiente. Então, filho. eu acho que eles criaram um duplo problema para eles. uma na área do direito. É porque ou inocentam, porque não tem prova, ou se vierem a condenar, eu vou insistir, apesar de Sim. todo mundo achar que é isso, eu vou Falta continuar dizendo... Falta quatro, cinco dias ainda. Deus abençoe os três julgadores lá para que tenham clareza, sabedoria e cumpram o mandamento da, da justiça de que é julgar o que está nos autos e não o que cada um pensa. Tem que ver o que está nos autos. Uhum. Nos autos não tem prova. Então, então é um duplo problema. No direito, porque se houver condenação, haverá uma condenação, eu diria, quase que internacional do processo, do julgamento aqui no, no Brasil, pelo Moro ou pelo TRF4. Então, é, não, é porque isso vai ficando. Mas em relação ao impeachment, não deram a menor pelota, apesar de ter, ter sido quase unânime a crítica, mundo afora, ao processo. Mas ali, repare, foi a classe política que fez. É, são diferenças. A classe política tem atuações, muitas vezes, pelo interesse político e não respeita a regra. Uhum. No caso do impeachment, eles respeitaram só a, assim, a cronologia das formal, coisas, formal da... mas não tinham provas. Agora estão querendo derrubar a chamada regra de ouro. Então, mas na, na política é possível você fazer curvas, porque a política é o jogo de interesse mesmo, o jogo de maioria. Se construiu uma maioria, se caçou uma presidenta com 54 milhões de votos. O direito deveria ou deve ser diferente, até porque se diz que quando a política entra pela porta no tribunal, o direito sai Sabe, pela não. janela. É por isso que tem aquela imagem clássica da, da venda nos olhos. E parece que para alguns Laga. operadores do direito, parece que esse tecido anda meio rasgado e o pessoal está vendo. Então, o primeiro problema é no direito, o segundo é na política. Porque a tentativa de interdição do Lula é uma tentativa de interdição da democracia brasileira. A gente já sofre por um impeachment artificial. E aí vamos ter que sofrer. Com, com decorrências. Com todas as decorrências que estão aí. Não, a decorrência já era previsível, porque claro. quem fez, fez para isso. Mas as decorrências que eu digo institucionais. Ah, essa institucionais, coisa de cada concordo. juiz agora diz o que quer, cada um faz o que quer, quer dizer, você vai. Mexeu na estrutura do edifício, as coisas começam a se esboroar, né? É então, essa já é um problema. Agora, eles vão querer que a gente conviva com a interdição da eleição? Eu brinco sempre dizendo quando alguém me entrevista é que é como se os outros países quisessem que a gente fosse para a Copa do Mundo sem levar, vamos dizer, o hum. Neymar, <laughs> ou seja, o nosso craque. O Lula é o nosso craque da política, pelo menos dos que acreditam mas, nesse projeto. Mas, em havendo prova, isso não importaria, e nem importa? Se não, se importa. tivesse prova e se ele fosse condenado, tudo bem. Tem uma... Aliás, quem, quem criou a lei da ficha suja fomos nós, ou da ficha limpa fomos nós. Então, se tivesse prova, tudo bem. Agora, eu não vejo outro caminho, Bob. Do ponto de vista do Lula, ele vai entrar na candidatura, vai ser lançado, vai ser aclamado na convenção. Estamos trabalhando para costurar uma aliança o mais ampla possível, a partir principalmente das forças progressistas que formaram lá atrás a Frente Brasil Popular. E, na minha opinião, ele vai até o final. Tá. Já falando de campanha, Sidônio Palmeira, que foi fez o um marketing publicitário, fez o um marketing das suas campanhas e do Rui Costa, fez um programa nacional do PT. Ele de fato será o publicitário do PT na campanha, isso não está decidido ainda. Não, então não houve uma decisão nesse sentido. É claro que as pessoas começam a procurar pessoal que fez campanhas vitoriosas. Como a gente aqui teve três campanhas exitosas, é, aí convidaram ele primeiro para fazer o programa do PT. Justiça se ele faça também convidaram porque ele se dispôs, a equipe dele se dispôs a fazer sem praticamente sem, quase sem custo. Pagou se Sei lá, o instrumental que era necessário, tanto que saiu um preço muito mais barato. Agora, nessa campanha, por exemplo, do dia 24, cadê a prova? Se convidou a equipe também para montar. Então, está sendo construída uma relação. Eu não saberia lhe dizer se vai se bater o martelo, mas a tendência seria essa. Como decorrência desses fatos, é uma pergunta que está circulando o tempo todo: Isso significa ou isso indica. Que você já admite ou não admite a possibilidade de, no impedimento formal de Lula, em algum momento, vir a ser candidato? Porque o fato de você ter o publicitário, o homem do marketing, tomando a frente, costuma ser um indicativo. Ou você... Eu imagino que com o Lula você deve ter conversado sobre isso, independente de qualquer coisa, sobre hipótese e futuro. Não, então, reparei. Por incrível que pareça, eu sei que muita gente não acredita, é igual a coisa aí da, do julgamento do próprio Lula. Eu tive com ele... <coughs> quase que um dia inteiro exatamente trabalhando na campanha com ele, com a Gleice, com outras pessoas de movimento popular, da CUT, do MST. E o tema desse hipótese do impedimento, nem ele tratou, nem eu tratei. Eu, na verdade, tenho dito que eu não trato de plano B. Nós não teremos plano B. O partido, até porque a liderança é dele, a consistência política é dele. Não estou dizendo que eu não tenho. Eu ganhei duas vezes no primeiro turno. Elegemos no primeiro turno o sucessor, fizemos os três senadores, estamos bem posicionados na Bahia. Eu acho que a Bahia, a campanha de Rui, é uma campanha que parte de uma base muito consistente. Agora, eu não trabalho com o plano B, porque para mim, eu repito, era jogar água no moinho de quem está trabalhando com a hipótese de condenação. E mesmo com a hipótese de condenação, eu insisto que o Lula, até pela briga que ele tem íntima, de provar a sua inocência, a não ser que alguém diga está cassada a sua, sua candidatura, aí tudo bem, se tiver cassada a candidatura e não tiver eh, outro recurso, aí não se trata de plano B, aí se trata que eu chamo de plano E, de emergência. Aconteceu uma emergência, aí o nosso candidato foi impedido. Aí quando vai se dar isso, se vai se dar isso, é muito difícil. Eu prefiro manter o plano A. O plano A e o meu plano A também, que é minha candidatura Nossa, ao Senado. Porque senão a gente não trabalha, vamos ficar... Não, mas se isso, se aquilo... Vamos construir a realidade que nós temos hoje, até porque a gente tem que enfrentar essa tentativa de interdição do Lula. Então, eu não vejo o plano B, acho que esse é o sentimento do povo. É curioso isso que você falou, acho que no começo. Cada vez que eles vão afrontando o Lula... Claro, porque está ficando mais assim, transparente para todos. Até quem não gosta diz, olha, tudo bem, eu não gosto do cara. Mas também não dá para quebrar a perna do cara para o cara não entrar em campo, então. Está ficando ruim para eles. Aqui mesmo no TV a Entrevista, o Ciro Gomes disse que vai apoiar o PT na Bahia, no Ceará, e que tem conversado muito contigo, tal, tal, tal. Existe, na hipótese já de um outro, da emergência, alguma espécie de possibilidade de composição com o Ciro? Ou isso agora? Fora eu do pessoalmente defendo essa tese, até porque eu creio que o PT tem grande liderança. O nome maior é o do ex-presidente Lula, mas a gente não pode achar que só dos nossos é que, é que pontuarão as pessoas para o Haddad, liderar. O Haddad é o nome dentro do PT, até porque repare, fora do PT, eu não posso brigar com a candidatura do Ciro. É um direito claro. do PDT ter a candidatura. O PSB vai ter uma candidatura, se falou é, de talvez tivesse o um nome, falaram Joaquim Barbosa ir para o PSB, o PSB também tem nomes. Tem o Márcio França em São Paulo, que eu não sei muito bem como é que aquilo vai se desembocar. É, tá enrolado. Ou seja, o tabuleiro ainda tem muita pedra para se movimentar, mas eu, em posse nenhuma, tiraria é, essa hipótese de conversar com o Ciro no primeiro turno, no segundo turno eu acho que são projetos políticos que têm uma aderência muito grande eu sou dos que acham que nós precisamos reaglutinar o campo progressista por assim dizer que é, é amplo para gente eu acho que nesse momento que a gente mais devia fazer nas diversas candidaturas a do Ciro a do Lula se tiver uma do PSB é começar a ver programa mínimo de identidade evidentemente que cada um terá uma linha própria mas se você tiver um programa até para um eventual segundo turno, isso tudo é facilitado. Há uns alguns anos, se não me engano, foi 2012. Você usou uma frase que o PT comeu provodomel e se lambuzou. Primeiro, que dimensão tem esse lambuzar? E o que que você diria hoje sobre isso? Por que, que o PT não fez oficialmente, internamente, que se tornasse público uma, uma autocrítica desse processo todo? Quer dizer, independente de julgamentos, tal, tal, tal. por quê? Porque Temia que isso jogasse mais água ainda no moinho da oposição? Por que, que não foi feito? Não, na verdade, Bob, eu acho que é difícil. Primeiro que o PT é uma instituição. E como qualquer instituição, você pode ter pessoas que têm um comportamento reprovável, mas isso não quer dizer que a instituição está condenada, como tentaram fazer com a história desse partido, que nós já vamos aí completando agora em fevereiro 38 ano. anos de... De existência, então não é pouca coisa, é um partido jovem, uhum. para o padrão europeu, mas um partido que já é longevo para o padrão brasileiro, onde os partidos entram, saem, troca de nome, muda de programa ou não tem programa, então uhum. eu acho que isso já é uma instituição. E essa instituição é muito cara para todos que a construíram e para o povo, porque simbolizou e ainda simboliza para muita gente a esperança. Então, quando o lado de lá veio com generalização, o PT é corrupto, o PT não sei o que lá, aí as pessoas, talvez no movimento de autodefesa, acabam não admitindo nada. Eu tenho uma tese que quando você não admite nada. Você tá, acaba admitindo tudo. Ou que o outro diga tudo. É. Então, é óbvio que. Aí quando eu falei quem nunca comeu melado quando come se lambuza, é porque nós fomos criados com toda uma linha de combate a corrupção, de fazer política em cima de um projeto e não de interesses pessoais. Eu acho que pessoas se perdem no caminho, até porque, Bob, não adianta a gente ficar esperando da bem-vinda honestidade individual de cada um de nós, se, é um se o arcabouço político é todo podre. podre. A lei partidária no Brasil é louca, a lei eleitoral é ineficiente e nós pecamos, eu digo sempre, o maior pecado do PT, ou a maior responsabilidade do PT desse grupo político e aí, em 2003 não ter feito a mãe da reforma que é a reforma política hoje está ficando cada vez mais difícil você fazer política sadia com essa confusão de 25, 30 partido vai para cá vai para que numa entrevista até depois daquele seu comício no, na barra aquele da virada aqui o presidente Lula caminho de Belém disse que faria numa entrevista no avião disse que faria a reforma política por que não fez Pois é eu acho que aí faltou visão eu acho que nesse ponto eu me penitencio junto com a direção do PT. Aquela época do grupo eu não estava diretamente na direção do PT, mas eu fui ministro do presidente Lula no primeiro governo. Eu acho que a gente não teve a clareza de que para fazer a política, construir a política que a gente acha, tanto faz se é com o nosso projeto político ou com outro conservador, mas uma política no sentido que tem regras. Qualquer democracia mais madura tem regras. Agora nos Estados Unidos elegeram o Trump porque o povo votou daquele jeito. Mas ninguém fica, vou para o judiciário para ficar revertendo a decisão. Vão encaixar a derrota dos democratas, vão ver o que, que vai acontecer. Aqui, depois que a Dilma ganhou em 2014, primeiro as urnas eram fraudadas. Cinco, depois cinco dias teve a primeira manifestação na Paulista. Pois é. Depois ficaram o tempo todo, em 2015, trabalhando incessantemente para detonar e não deixar ela... É, governar. Até que desembocou nessa loucura, capitaneada por um senador que hoje não sei por onde pode andar, que foi o candidato contra ela. Então não adianta, não terá uma política boa, no, sadia no Brasil, se você não tiver essa reforma. O problema é que cada dia está ficando mais difícil. Porque os deputados que estão eleitos estão eleitos por 25 partidos, vamos dizer. Ninguém está querendo acabar com esses partidos, e eu não acredito numa democracia. Com, com 25, 30 partidos. partidos, eu acho que você tem que corresponder a é um campo de ideias. Então fica essa confusão. Eu acho que hoje, até já seria uma coisa positiva, eu nunca muito, fui muito simpático, a, por exemplo, ao voto distrital misto. Mas acho que hoje, por esse cansaço que a gente tem. Começa a ficar maduro. Claro, porque eu acho que democracia é sempre assim: você tem uma determinada ferramenta, ela envelhece. Uhum. Então por isso eu acho que seria talvez hora de mudar. Mas eu acho que alguns erraram. Erraram até do ponto de vista pessoal, eu também prefiro não ficar citando o nome, claro, porque eu... já está todo mundo aí quase que linchado publicamente, eu não vou ficar citando o nome. Mas eu, nós vamos ter que continuar perseguindo a ideia da reforma política. Lava Jato. Secretário, salvo engano, existiriam duas denúncias ou ações em relação à campanha política sua de 2010, Caixa 2, seriam 12 milhões. Isso chegou já à Bahia, é Justiça Federal, o que, que é? Tem ou não tem? O que, que é? Olha, é, na verdade, houve um delator que falou nesse é, número. É, um delator da Odebrecht. É, 12 milhões. Milhões de dólares, seria. Campanha de é, 2012. Isso. Que foi o, o Fadigas, que foi o responsável pela petroquímica aqui. No depoimento que ele dá, hum. ele diz que, quando foi chamado para depois, ele foi estudar. E, na verdade, quando nós entramos aqui no governo, em 2007, o polo petroquímico de Camaçari estava declinante. Uhum. Estava envelhecido e com chances de ir perdendo competitividade. E eu fui na comemoração, até porque minha vida política nasceu no de Polo Petroquímico aqui, e eu fui na comemoração, que foi exatamente em 2007, dos 30 anos de Polo. E eu lancei um desafio para os empresários, dizendo assim: eu quero saber o Polo mais 30. Porque nós estamos comemorando 30 anos e o Polo está sem musculatura. E foi criado um grupo de trabalho, que trabalhou mais ou menos durante um ano, exatamente vendo os pontos que a gente poderia requalificar o polo de Camaçari. Um desses pontos foi a questão do ICMS é, da nafta, que fazia o, o polo perder a competitividade. Então, depois desse um ano de trabalho, onde havia empresários, secretários de fazenda, um grupo grande trabalhando do COFIC, eu realmente fiz um movimento de redução do ICMS da nafta para parar o acúmulo. E hoje me orgulho disso, porque a gente praticamente reacendeu o polo. A Baixa veio para cá com o investimento maior da história da Baixa no Brasil em 100 anos. Outras empresas vieram, então houve um novo dinamismo exatamente por conta desse movimento. Um delator, porque ali se fala o que o juiz quer ouvir. Então um delator disse que essa redução de ICMS teria sido feita exatamente para... Ter ajuda de, de campanha. Eu já tenho vários executivos da época que já se ofereceram para ser testemunhas. Eu até agora não fui chamado, eu sei que o processo. Só aqui é está na Justiça Federal aqui? Não, mas desceu para cá já. Então tá um, se não me engano, no TRE. É, isso. E o outro tá na Justiça Comum, pelo fato de eu ser secretário. Eu estou aguardando, evidentemente, que tem a investigação, tem a apuração. Mas eu estou muito tranquilo, inclusive quando eu for chamado, eu vou pedir que chame de novo o mesmo delator que citou isso, porque ele diz que não foi ele que negociou nada disso. Quando ele chegou, isso já estava resolvido, realmente foi com o executivo anterior. Mas ele encontrou lá, segundo palavras dele, uma conta cujo apelido era O e ele acha que essa conta tem a ver comigo. Eu vou pedir ao Ministério Público que mande rastrear essa conta, porque o que ficou revelado em diversas delações da própria Odebrecht é de que vários executivos roubavam dinheiro no meio do caminho, ou seja, diziam para a direção, olha, fulano de tal está me pedindo dinheiro, e aí pegava esse dinheiro para si e não para a campanha eleitoral de quem quer que seja. Então, estou muito tranquilo em relação a isso, estou esperando para a gente responder e esclarecer e ver esse episódio terminado. Falando, Voltando à política, e o sistema que a gente sabe diz que está apodrecido, como é que você avalia a política de coalizões nesses últimos tempos, inclusive em relação não só estadual, mas principalmente nacional? O resultado termina sendo, dão do ponto de vista político, de ações, mas termina sendo desastroso por conta de tudo e por não existir regras claras, etc. Como é que você avalia e o que fazer daqui por diante? Para que então, não se caia novamente nisso. Esse é um grande. É uma grande encruzilhada, por isso que eu te falei, não vejo muito como plantar a superação disso sem uma reforma política eleitoral e partidária. Porque é uma loucura, você, o executivo é eleito por uma maioria da população. E chega lá com um conjunto de deputados, cada um pensando coisas 35 totalmente. Diferentes. Partido, 25. Então como é que funciona? Aqui a gente conseguiu... E o governador Rui Costa continua conseguindo, fazer essa coalizão sem perder, vamos dizer assim, a cara, sem perder o projeto político, etc. Agora, você viu o que aconteceu em Brasília, pelo jeito da presidenta Dilma, o tipo de relacionamento dela, essa... é quase que houve uma insurgência. Essa é uma outra, é uma outra questão, aliás, emendando já. Que, qual você considera que ter sido o principal erro? Qual foi o... Qual foi o principal erro, independente da coisa econômica que ela admitiu aqui, que foi aquela é, desregulamentação anterior, que custou 40 bilhões e que depois isso custou na frente na hora da reação? Qual teria sido o principal erro, o equívoco da presidenta? Olha, é, aí é uma questão de característica pessoal, Bob. Para governar num ambiente de coalizão, você tem que ter a capacidade de, de conversar com todo mundo. Não é bem o perfil dela. Então ela, não estou dizendo que isso é bom ou ruim, você está me perguntando qual é a característica claro, a característica falando então é objetivamente essa. de poder. Então, a cada passo, ia se criando arestas. E essas arestas, na hora que o pessoal que não tem compromisso com algo muito maior, diz, não, agora eu vou dar meu troco. Cansei de ouvir deputado falar isso. Ah, não, agora ela me tratou mal naquele dia, então eu vou votar contra. E foi... Aquela pataquada lá em defesa de a maior, Um, um grande, bando de um grande pedaço já dançou a... <laughs> É, o um bando de gente fazendo loas à honestidade Sem ter chão para pisar nesse território Mas é, fora a questão econômica, porque óbvio Ela tinha baixa popularidade naquela época Nós estávamos com um problema na economia E do ponto de vista da relação pessoal dela Também estava estressada Então o juntou, Caldo de juntou tudo para explodir Aquilo lá. Não que eu justifique, tá? só tá. para deixar claro. Tá. É um absurdo que foi feito, mas eu sempre, você tá pode contar objetivas. a história como é que ela foi, esse é um elemento. Então, tá. por exemplo, eu converso com todo mundo. Tem que ter essa capacidade, senão não pode estar sentado na cadeira de um presidencialismo de coalizão. A realidade é essa. Ou a gente muda a realidade, ou nós precisamos de pessoas que consigam ter essa capacidade. Tá. E um, um outro. Acho que é parte disso tudo. Em 13 anos de poder, eu não me lembro de um tema que o, o presidente, o ex-presidente Lula ou o partido tivessem discutido verdadeiramente, focalmente com a população. Por que isso? Vocês imaginavam que o conjunto de ações sociais, combate à fome, inclusão social, Luz para Todos, PEC das domésticas, tudo aquilo, fosse politizar pouco a pouco a população? Ou o que foi? Porque faltou a politização no sentido. Vamos discutir. Por exemplo, que é uma resposta, é uma outra pergunta que, que eu encaixo. Regulação econômica de meios de, da indústria de comunicação, que seria uma reforma capitalista, que é algo corriqueiro e banal. No mundo todo, civilizado, você tem controle da indústria da comunicação do ponto de vista econômico. Por que, que não foi feito? Por que, que não foi, pelo menos, discutido com a população? Eu acho até que discutido foi. No finalzinho chinês... com o é. Franklin e tal, mas eu digo do ponto de vista de uma coisa de governo, do presidente, discutir. É, aí eu acho que faltou coragem política mesmo para tocar adiante, porque todo mundo fica intimidado. Ah, vou tomar porrada, tá, tá? tá. É, por meios de comunicação. Eu ouvi isso de gente do Supremo Tribunal Federal de dizer, olha, é, senhor sabe, eu também tenho família, também ando na rua, então todo mundo acha. Então... Sabe, eu, por exemplo, sou crítico daquele sistema de televisionamento das sessões do Supremo, que acho que suexpõe os 11 ministros que eu acho que tem que ser preservado. Independente se eu gosto ou não, uma Suprema Corte é o último bastião da democracia. É. Se aquilo virou um programa de televisão, nós não tem nada a ver com transparência, na minha opinião. Tem a favor o contra? É, claro, isso aí tem a ver com você não preservar uma instância que, repito, é a máxima da preservação da democracia. Então, eu acho que faltou coragem de saber tocar isso. Evidentemente que alguns também abordam isso de uma forma muito agressiva, mas, mas nós temos que fazer mas, o não, mundo não inteiro. é a regulação da informação, eu sei. é econômica. Até que hoje tem... ninguém regula a informação. É isso. Na medida que você Inglaterra tem rede. França né, tem, Estados Unidos tem, Escandinávia Concordo. tem, Japão, todo mundo tem. É que aqui nós ainda não chegamos nem no capitalismo, né, Bob? Então. Eu digo sempre que a gente carece de uma elite. É. Nós temos ricos, não, poucos tem projeto. Não, não tem elite com projeto não. de poder, é isso. Ele tem um projeto para o seu país, né? A, a elite, por exemplo, você pode detestar o Trump, mas ele tem um projeto lá para país dele. Quer falar para os empregos que ele precisa trazer de volta, tal, até porque foi o homem que fez a lá a sua riqueza. Eu aqui não conheço o pensamento da elite brasileira. A elite brasileira, os ricos brasileiros, têm interesses. Eu não estou generalizando, tá? é evidente que tem várias pessoas que merecem o não, nosso aplauso. Não, mas não aplauso, tem um projeto, claro. Mas não tem um projeto para o país. Então, o que, que é? Nós vamos voltar a ser República de Bananas? Com a destruição da mas nossa é base que, não industrial. Não é aí que a coisa é, da claro. politização que eu digo. Clara, de disputar. Mas aí o PT, eu diria que tem dívidas até anteriores a essa do diálogo com a população, até tem dívidas internas. Porque a gente não tem um processo de formação digno de um partido que Isso. tenha a importância que o PT tem. Nós não temos uma renovação. Eu digo sempre para as pessoas, é, pessoas da minha idade, não que eu vá sair da política, mas você tem que abrir espaço para a geração de 30, de 35 anos. Eu vou fazer 67, o Lula está com 70 e pouco, ok, todo mundo está mais longevo, mas até na nossa vida pessoal é assim, né? você vai dando espaço para os novos. Então eu acho que isso, e eu sinto é, na própria sociedade brasileira, essa ansiedade por novidade, por jovem, óbvio que jovens com um pensamento jovem, porque às vezes o cara tem 30 anos e tem um pensamento e, troglodita. E é o MBL. É, não, não <laughs> quer dizer nada. Tem gente aí que tem pouca idade, mas é envelhecido mentalmente do ponto de vista das suas ideias. Mas o PT precisa fazer isso, abraçar mais as universidades, a juventude, para alavancar. Então, quem já foi, como eu, direção, quem já foi governador, eu estou aí para continuar construindo o que eu acredito. Mas a gente tem que fazer isso. Então, além do diálogo de uma politização com a população, formação. Eu acho que internamente de formação a gente teria que fazer um belo projeto. Tá. Porque depois de tantos anos do governo nacional e também das experiências estaduais aqui na região Nordeste, questões seculares como sustentabilidade, não transposição do Rio São Francisco, mesmo o Sudene, por que que foram deixadas de lado? É, um, infelizmente tem aquele ditado que a gente só fecha a porta depois de roubado no caso do São Francisco particularmente você está falando estamos chegando praticamente nessa situação porque o assoreamento do rio é, o quanto de, de perda de capacidade de se refazer que nós já permitimos por não cuidar é muito grande sobradinho eu não sei exatamente o dia de hoje mas tentado com suas cotas Baixinho. beirando um dois três por cento baixíssimo realmente então a gente tem cuidado da nascente até aqui porque o rio nasce em Minas. Minas então nós estamos perdendo nós quer dizer no meu governo nos oito anos a gente se preocupou muito em fazer isso saneamento água para muita gente trabalhar muito na questão da agricultura familiar sustentável mas eu concordo com você o Rio São Francisco por exemplo tem que se entregar para um órgão para se cuidar, para fazer a dragagem do rio, replantir de matas ciliares. Senão daqui a pouco o rio de integração nacional, como ele é conhecido, não vai conseguir nem ter a capacidade de atender o pessoal ribeirinho. E por que projetos estruturantes como a ferrovia Leste-Oeste não foram viabilizados durante os governos de Lula e Dilma? Não, a gente está. Na verdade, essa ferrovia que pouca gente sabe, não diria que a ferrovia leste-oeste, mas a ideia de uma ferrovia da costa brasileira para dentro foi pensada ainda por Dom Pedro e tem o comecinho dela lá pensado na, nos idos lá de 1800 no século XIX. É, Agora nós começamos, tiramos do papel, fizemos o traçado, o último trecho que vem de Caeté até Ilhéus, eu diria que já tem uma boa parte construída. O porto, que é o chamado Porto Sul, estamos com um debate agora entre os chineses, os proprietários da mina de Caetité e o próprio governo brasileiro para fazermos um consórcio e pelo menos esse trecho com o porto ser viabilizado. E a gente continua na guerra. Aí depois faltou orçamento, se tirou da prioridade uma ferrovia que eu acho fundamental, até porque os chineses que têm uma visão de longo prazo de planejamento estratégico muito consistente, eles já enxergam a possibilidade da transoceânica, uma ferrovia que venha, se não me engano, do Peru, ou seja, no Oceano Pacífico, até o Oceano Atlântico. É evidente que eles estão olhando isso com potencial comercial claro. também, você e não só, né? Não, e estratégico também, né? Porque eles estão na geopolítica é isso, quilômetros sim. à frente. Então, eles já olham com interesse para essa ferrovia oeste-leste aqui da Bahia. Porque eles já estão visualizando a possibilidade e ali seria realmente a melhor forma de cortar o continente na horizontal, exatamente naquela altura dessa ferrovia. Então, eu tenho certeza que ela vai sair. É porque projeto grande demora a maturar. Uhum. E, óbvio, como demanda muito dinheiro, a ponte de Salvador e Itaparico. Que é um outro assunto que a gente é, então, vai... Então, <laughs> estamos tá a cargo que... do vice-governador do estado, João Leão. E tive com ele semana passada. E estamos vendo se a gente consegue até, se não me engano, março, abril, botar o edital na rua. Agora é que é caro e muitas vezes tem resistência. É né? isso. É um projeto que eu sei que você gosta muito, mas, por exemplo, esse projeto, a transposição do São Francisco, são projetos bilionários e tem muita gente, gente qualificada, que é contra, que acha que há que há é, alternativas mais baratas. Qual é o sentido da ponte, por exemplo? Ah, não, da ponte é uma integração. A ilha de Taparica, que é, vamos dizer assim, uma joia aqui para todos nós baianos, dentro da baía de Todos os Santos, e todo o baixo sul do estado. Então, hoje a gente faz esse transporte por ferro e que nunca é um transporte que aponte para um desenvolvimento. Por exemplo, no Rio, tem a barca, Rio Niterói. A ponte, quando foi feita, eu era guri, talvez eu tivesse, sei lá, 16, 17 anos na época. Hoje a ponte já está sendo duplicada. Então, é uma visão de integração. Fora disso, a gente dá uma volta em torno da Baía de Todos os Santos de 120, 150 quilômetros para fazer essa travessia. Então, não tenho dúvida que como desenvolvimento urbano, como integração, até porque Salvador só tem um ponto praticamente de saída. Mas tem é a favelização da ilha, etc. Não, etc. mas isso tudo está pensado. Nós criamos um consórcio com os municípios... Da ilha, que basicamente é Itaparica e Vera Cruz, que são na verdade os dois municípios dentro da mesma ilha, e também com os municípios pós a ilha, exatamente para discutir o PDDU desses municípios para o direito de construção ser cobrado, para você não ter exatamente a destruição é, da ilha de Itaparica. Então, o projeto não está pensado como ponte, tanto que a gente chama ele de é, projeto de desenvolvimento urbano. Oeste e para Salvador é fundamental que Salvador só tem uma saída, que é a BR 324. Aqui você faria um loop. Aliás, a Revolução Francesa começa um pouco por conta da impossibilidade de se atravessar os caminhos dos senhores sem pagar algum tipo de um carneiro, alguma coisa. Se eu não me engano, não tem nenhuma saída da cidade de Salvador que não tenha pedágio. O Problema Bob, é que o Estado brasileiro nem sempre tem o orçamento necessário. Eu sei que todo mundo reclama de pedágio, mas eu digo assim: o pedágio que a gente paga, se for bem utilizado, bem administrado, é melhor do que uma vida que você perde num buraco de estrada mal cuidado. Então, é, eu acho que, que vale a pena, é uma das formas de financiamento do desenvolvimento. Você foi governador, é secretário e é cidadão. Então, uma pergunta que eu faço: eu, eu vejo ali na Vitória, no Largo da Vitória, tem um, um edifício subindo com 40 andares é. que é uma agressão estética ética aquilo ali é um, me parece uma barbaridade eu acho que se fosse antes do lavi ele não teria saído eu quero saber o que é que você pensa quando você como uma pessoa da cidade quando vê e como é que funciona isso normalmente é se elege vereadores ou é os ônibus, e depois se tem a liberação e a cidade vai sendo comida como é que você vê é, a aquele prédio realmente foi uma guerra? a própria casa que existia lá que era chamada Vindeberg. mansão da Wildberg da família também era um patrimônio de se fazia casamentos tal e está atrás da igreja da Vitória então desde a derrubada houve muito movimento social questionando e a prefeitura acabou cedendo e dando eh, o habite ou o alvará para a construção de um prédio que realmente é excessivamente grande, na minha opinião, para estar naquela. estar naquele ponto. Importante a opinião de quem governou o Estado. Não, eu acho absurdo. Realmente eu acho um absurdo aquilo lá. Já foi autorizado, é um apartamento muito caro, é até um, um dos, dos empresários, é um, um empresário e é político também, é deputado federal. Então, mas está tocando lá. Acho impossível essa altura do campeonato sem ter editar. Ficou uma coisa assim meio afrontando a Bahia de todos os Santos. Secretário, vamos à Bahia. Você acha que o Semi-Neto, prefeito, será candidato? Olha, eu acho que ele está vivendo um grande dilema, é, pelo que eu sinto até agora, apesar de que eu não gosto de escalar time adversário. Claro. Eu gosto de escalar. Estamos aqui conversando o meu time, só. E eu digo sempre, a gente tem que se preparar para quem vier como candidato. Eu acho que ele vive um dilema. Para manter a liderança do grupo, ele tem que sair candidato. As condições não são as melhores para ele sair candidato, evidentemente. Por quê? Porque a candidatura nacional deles, a gente não sabe nem quem é por enquanto. E seguramente aqui no Nordeste como um todo e no Brasil como um todo hoje, a candidatura de Lula é fortíssima aqui e é óbvio que tem um poder de atração. Muito da grande. candidatura nacional sobre as candidaturas estaduais e de deputados. Então ele não tem um, uma boa performance a nível nacional. Ele foi parte do impeachment, foi parte do golpe. O golpe hoje tem uma rejeição por tudo que aconteceu posteriormente e pelo fato das pessoas terem entendido o que aconteceu, tem uma rejeição. Tá foto, ele é tá na foto com gedel Tá na foto com Temer primeiro. Como presidente, está na foto com o Gedel, que foi talvez dos episódios mais bombásticos que teve, com aquela. Tem malas. aquela imagem. É, porque aí é muito forte, né? Então ele está, afasta de mim esse cálice o Temer, afasta de mim se cálice o golpe, afasta de mim se cálice o Gedel. Só que não dá, né? Porque na verdade tem uma história e tem uma construção é que foi feita. O pessoal ficava muito empolgado nos momentos piores do PT, que a gente estava com a popularidade lá embaixo. Hoje a gente voltou a ser o partido mais é, respeitado, o mais querido, bem longe dos outros. E também, quando você pergunta, pelo menos na pesquisa que eu li, é, qual é o partido mais corrupto, aparece, por incrível que possa parecer, que todo, o PT está apanhando direto, mas aparece o PSDB. Então, é um pouco daquele ditado. E o PMDB? PMDB também, mas é, o PSDB apareceu como mais. Talvez por toda a sua participação no uhum. golpe. E, é problema o problema que... é o seguinte, que fica fingindo que não é comigo. Vai fazendo aquela mão de gato, que te quer tirar sem queimar a mão. Então, é, ele vai fazendo as coisas, então o povo vai percebendo disso. Aqui a gente tem o um ditado que tudo que é demais é sobra. Uhum. Bateram demais no Lula, sobrou. Bateram demais no PT... Sobrou, se esconderam demais para não mostrar a cara e o povo está enxergando a cara deles agora. Então, eu não acho que está fácil para ele, mas, ao mesmo tempo, ele, para manter a liderança do grupo, provavelmente precisa ser candidato. Então, é, eu não sei ainda é, como é que vai ser a conformação das oposições. Nós, dentro do grupo, eu diria assim, nós temos a candidatura de Rui e a de João Leão, porque foi a chapa que ganhou, na minha opinião, como... Figuras garantidas dentro da chapa. E aí você tem duas vagas de Senado. O nosso problema hoje é esse, que é um bom problema. Tem o meu nome, tem o nome de Lides, tem muita gente que demanda e tem quadros qualificados, e a gente só tem duas vagas de Senado, porque eu considero que as duas da chapa vitoriosa, a naturalidade da política seria repetir. O lado de lá está buscando candidato. Não tem ainda uma chapa montada, não estou dizendo que não vai montar, óbvio que eles têm os nomes, mas não tem nomes. Nome. De peso. Como o Rui está com uma avaliação extremamente positiva, inclusive aqui em Salvador, pelas obras que a gente tem feito de encostas, de, a do metrô, a da Pinto Aguiar, da Orlando Gomes, ou seja, é, sabe, chegar agora no final de janeiro ou fevereiro, o metrô vai chegar no aeroporto, quer dizer, ninguém mais vai se agoniar para perder voo porque tem engarrafamento, ou você pode sair de lá. E vir até qualquer estação e marcar com uma pessoa da família para lhe pegar no outro ponto. Então, são qualidades de vida que mudaram em Salvador. E as pessoas reconhecem isso. Tem muita gente que é conservador e diz: olha, aquela velha frase. Eu não gosto do de, PT, mas, mas vou votar no Rui, etc. Então, ele está bem, está conseguindo superar. Houve uma tentativa de boicote do empréstimo de 600 milhões. Felizmente, o Judiciário garantiu, o Banco do Brasil depositou. Então, eu diria que ele está com outra musculatura agora para obras que estavam projetadas, não foram feitas. O programa dele de policlínica é um sucesso realmente no interior. Quem tem fica super orgulhoso, quem está esperando fica na expectativa. Então, eu acho que ele é um candidato forte. eleição não se brinca, a gente tem que trabalhar muito. Eu estou com o meu nome colocado, como eu lhe disse, para o Senado. Vamos ver como é que a gente faz essa arquitetura aí. Mas eu acho que Neto está vivendo esse dilema. Uhum. Eu preciso sair Mas e é a condição não é boa para sair. Voltando para o Plano Nacional, o que seria, seja o candidato, seja Lula, seja quem for, o que seria a prioridade do PT? Qual é a prioridade número um, a, a, das vezes a anterior, primeiro era combate à fome e inclusão social? Qual é a prioridade, ou qual seria a prioridade, na sua opinião, a em 2018? Olha, Bob, sinceramente, eu acho que a prioridade número um torna-se o processo de inclusão, de geração de emprego e de ocupação remunerada. É, esses ano e meio, né, ano e meio que o Michel está lá, desde maio, vai fazer dois anos já, né, dois anos desde maio de 16, houve um andar para trás muito grande do ponto de vista de direitos sociais, do, da rede que se montou de amparo. Eu agora andando pelas estradas de Salvador, de, da Bahia, a gente volta a ver pessoas na beira de estrada Nossa, pedindo algum trocado. São Paulo e Genópolis nas ruas? Então, é tempo. Eu vejo isso, os prefeitos me dizendo: olha, a gente nos 12 anos de Lula e Dilma, a gente não tinha mais aquela guerra na porta da prefeitura, está voltando. Então nós demos um andar para trás. Estamos perdendo base industrial, que é o que mais me preocupa. Quer dizer, estamos fazendo o jogo dos outros, acabando com toda a estrutura de engenharia nossa. E daqui a pouco, se demorar muito, você não retoma. Então a gente volta a ser um país só com empresas estrangeiras aqui. Conta. Então estamos andando para trás. Na área social também. Então, para mim, a prioridade número um é o combate à desigualdade e, portanto, a inclusão tá. social. Nos últimos 17 anos o tema tem sido corrupção, corrupção, tido como o mais importante do país. Eu acho estranho, eu queria fazer uma pergunta. Por que, com 61 mil homicídios em 2016, 1 milhão e meio de homicídios nos últimos 37 anos? Por que o Brasil não se preocupa, não, se, não discute, ou digo o Brasil que eu disse de cima, o fundamental que é a vida humana? Isso não é uma prioridade? Isso... Por que isso é assim? Vai indo, vai indo, vai indo? Porque é periferia pobre e, e, e população negra? É, Esse é um desafio para mim que eu concordo, apesar de que eu acho que a inclusão trabalha nesse sentido. Quanto mais incluído... Mas mesmo subindo ainda não, não. continuava. Eu concordo. A gente teve desenvolvimento nos anos do Lula no Nordeste e teve aumento também do crime organizado, porque o poder de, de aquisitivo, o poder de compra das pessoas acaba fazendo com que o tráfico chegue onde tem alguém que queira consumir e, portanto, sustentar uhum. o tráfico. Agora, esse é um desafio estruturante, estrutural brasileiro, para mim, extremamente importante. A gente aqui criou um programa, o Pacto pela Vida, reunindo o Judiciário, o Ministério Público, Defensoria, Assembleia Legislativa e Executivo. O governador Rui Costa continua, está tocando esse problema. Agora estamos lutando contra uma máquina de. É uma empresa de fazer dinheiro o tráfico de drogas, né? E, e ocupando territórios que a, é. muitas vezes a polícia não entra. Aliás, nessa, aqui no TV a Entrevista, o Ciro se manifestou pela descriminalização do uso da maconha, por uma política muito mais liberal, muito mais. Como Portugal tem. O que, que você pensa disso? Eu acho correto. O Uruguai fez isso Uruguai agora. Teve resultado? Eu já. acho que o resultado é positivo. Quem é usuário? Aí é uma decisão individual de cada um, até porque o Estado não consegue controlar a vida das pessoas. de todo mundo. Então, até porque sobre maconha tem teorias, tem muita gente que trabalha com remédios derivados da mesma planta. Como tem um professor aqui que diz assim: olha, de tudo que tem aí, ele considera até que o álcool é muito mais gerador de violência do que o usuário da maconha. E como eu acho que você não vai controlar a vida de todo mundo. Aí você acaba jogando todo mundo no. Mas faz cobrar imposto sobre é. o uso. Então, e... o Uruguai é uma experiência recente, que eu acho positiva. E o Brasil virou rota, né? Vem da Bolívia, vem da Colômbia, vem dos países mais orientais, ultrapassa aqui para chegar uma, na Europa nos Estados Unidos. Uma política americana dos anos 70, 80, que enfiou bilhões de dólares na Colômbia, e eles hoje têm dezenas de estados que já estão vendendo, trabalhando. É, eu acho, viu, Bob, inclusive, nessa questão da, da segurança, da questão penitenciária brasileira. Eu, quando fui governador, eu falava muito isso com o pessoal do Poder Judiciário, do Ministério Público. No Brasil se prende muito e se prende mal. Eu estava lendo uma reportagem que cinco, do, naquela revolta de Goiânia, uhum. cinco dos presos que foram assassinados naquela revolta, cinco deles. O motivo da prisão era roubo de bicicleta, roubo de tênis, roubo de não sei o que lá. Qual o sentido de uma pessoa dessa ficar detida? Eu acho que a privação da liberdade, ela é destinada para aqueles que efetivamente representam uma ameaça. É homicida, é traficante. Agora, você prende o um cara porque fez uma briga de rua, bota esse cara preso, custa 3 mil ou mais por mês a sociedade... Porque... 800 mil presos, 40% sequer terem ter sido julgados. Pois é. Aí a gente não tem capacidade de fazer o julgamento, não tem estrutura nem de Ministério Público, nem de Judiciário das da Defensorias para cobrir isso. Você vai inflando a reduença e acaba virando, como se diz, escola do crime. Ele se junta com gente muito mais perigosa, sofre ameaça e acaba, sai da prisão por conta de um motivo banal. Ou, melhor, entra na prisão por um motivo banal e sai da prisão. E lá dentro tem que fazer uma escolha, facção A é, ou facção B. Até por uma questão de sobrevivência. É. Desde o mensalão, para ter um marco, que a política ou se autoavacalha, porque o sistema está, obviamente, apodrecido, ou é avacalhada por interesses vários, por sistemas hegemônicos de mídia, etc. E isso levou a esse acirramento brutal do debate, da, da luta política. Como sair disso se a gente tem 2018 pela frente? Olha, quem me conhece no exercício da política sabe que eu nunca fui da política do xingamento nem da agressão. Porque eu acho que plantar a semente da intolerância é apostar no caos. Uhum. E realmente eu ganhei uma eleição no estado que a política era muito polarizada. Uhum. Era quem era a favor, quem era contra, risco no chão. Quem é meu amigo pode tudo, quem é meu adversário não pode nem a lei. E eu não me arrependo, fiz uma opção de trabalhar no, no diálogo, na tentativa de conciliação. Tanto foi positivo que a gente já está na terceira experiência: a primeira que foi a surpresa, a segunda, a confirmação e a eleição do Rui, que foi uma escolha da sociedade e que queremos nos manter nesse caminho. Então a gente distensionou fortemente a política aqui. Aqui era uma intromissão do Poder Executivo na, na Assembleia, no Poder Judiciário. Na vida pessoal. A gente, é, nas questões pessoais, de perseguição, etc. Então, nós conseguimos fazer essa distensão. Para mim, o crime maior, no caso do PSDB, em 2014 e 2015, foi exatamente... Atiçar. Ah, foi. Eles atiçaram a intolerância de um jeito, porque faltava argumento. Eu imagino o desespero. Perderam duas para Lula, duas para a Dilma. A antessala de 2018, eles vislumbravam o Lula candidato de novo. E, portanto, uma chance de derrota muito grande. Isso lá atrás, no ídolo de 2015. Então, eles dizem, oh, não tem jeito, temos que cortar esse projeto político, senão ele vai, vai interar 20 anos, pelo menos aqui no Brasil. E aí, partiram para a criminalização da política, tentando criminalizar o PT. O que sobrou para eles foi, criaram... É, um candidato extremamente conservador, que aparece como segundo aí Aliás, o que você pensa do Bolsonaro? Eu acho que ele é uma pessoa que se aproveita de um segmento que toda a sociedade tem, eu acho até que deve ser o pensamento verdadeiro mesmo. É uma coisa dele. meio fascistoide, ou, ou muito. É, então, que, tem isso no mundo inteiro. Na Alemanha, o Partido Nazista fez 90 cadeiras. França. É, na França. Trump. O próprio Trump. Então. Tem uma parte da nossa sociedade que, quando olha para os problemas, por exemplo, de segurança, acha que a única solução é pena de morte, mata todo mundo, bota. Bom, eu não acredito em nada disso, porque os Estados Unidos têm pena de morte e não tem nenhuma notícia de redução de criminalidade lá. Então, nós precisamos melhorar nosso sistema prisional? Precisamos. A questão dos direitos humanos, ela sempre está sendo equilibrada com é, a boa prática da segurança de combate ao criminoso? É evidente que está. Então, tem extremo para tudo isso. Agora, eles tentaram criminalizar, acabaram se desgastando profundamente, não tem nenhum nome importante do PSDB que pontue bem. Até porque vai mexer na caixa de Pandora sem imaginar então, eu supondo eu que, que não vai ser. Eu acho que essa candidatura nada. do Bolsonaro, ela existe, é bom que a gente reconheça, porque tem 11%, 12%, 13%, 15% da população brasileira que, que tem esse pensamento: se puder, mata sabe, que é homofóbica, que acha que bandido bom é bandido morto, que acha que a pena de, vamos dizer, a responsabilidade criminal, daqui a pouco acabou que quer que caia para 13 12. anos, para 12 anos. Então, tem gente que pensa assim. Então, você tem que respeitar e conviver. Qual a sua opinião sobre essa coisa do mercadismo? Quer dizer, o mercado diz, todo dia a gente vê o mercado diz, como se fosse uma pessoa, o mercado diz, o mercado indica. Quer dizer, como, o que seria a política... É um ente que a gente não conhece nominalmente, mas que a gente sabe que existe nominalmente, que tem alguns grandes operadores do mercado financeiro que manipulam mesmo, que botam um país para cima e para baixo, que derrubam a bolsa. E eu acho que essa é outra subversão do capitalismo moderno, que é a financiarização da economia. Então, na verdade, os detentores de grande volume de dinheiro, alguns bancos acabam praticamente manipulando a economia como um todo. E vou repetir, dinheiro não produz riqueza. Dinheiro pode reproduzir dinheiro, papel, mas não produz riqueza. Então o que produz riqueza para mim é agricultura, é indústria, é serviço, é comércio, é turismo. O financeiro deveria estar sustentando. Você chega lá fora, a taxa de remuneração do capital é 1,2%, 1,5%, exatamente para estimular as pessoas a ganhar dinheiro investindo construindo gerando emprego então nós temos a questão da nova tecnologia também quer dizer o Uber não tem um carro e é o maior frota do mundo o Airbnb aquele que aluga não estou dizendo que é ruim mas não tem um patrimônio imóvel Mata os e é o maior número de quartos ofertados no mundo então para nós como consumidores Olha. É até bom. A ah, Uber é um pouco mais barato que o táxi, o Airbnb eu consigo pagar mais. Mas, Mas que relação que a gente está construindo? A uberização do mundo, né? Então, agora tem a Bitcoin, é, é bolha ou não é bolha? Vai arrebentar ou não vai arrebentar? É igual aquele negócio da pirâmide, que todo mundo vai achando que não vai acabar nele, de repente quando acaba tem meia dúzia que fica bilionário e alguns bilhões que ficam empobrecidos. Então, que tipo de, de relações humanas nós vamos ter? Eu, sinceramente, essa é uma, é uma interrogação, tem muita gente estudando essas questões. Essa, essa questão do Uber que a gente falou é um tipo, quer dizer, é uma relação de trabalho estranha, né? que você é funcionário de um ente. Uhum. É o Uber, é um ente, né? Ele com você não tem nenhuma responsabilidade. Do ponto de vista do cidadão que está desempregado, óbvio que é, é excelente. Do ponto de vista de quem tem seu táxi faz não sei quantas fiscalizações por ano, tem que botar placa assim assado, tem que pintar o carro, tem que botar taxímetro, eu acho que é uma covardia, porque o cidadão está trabalhando em condições totalmente diferentes. Então, é muita pergunta para a gente responder. Tá. Então, a última para encerrar, porque nos próximos dias agora a gente tem o um julgamento lá em, em Porto Alegre, do presidente Lula. É... O Ciro, aqui, não TV entrevista, disse que ele entende que a presença do Lula termina sendo uma coisa prejudicial, diz ele, que é candidato, óbvio, porque isso leva o a favor ou contra. O que, que você acha disso? Repare, eu, eu nunca consegui entender. Eu gosto muito do Ciro, trabalhamos junto no governo do presidente Lula. Estive com ele aqui com, quando eu era secretário há, há pouco. Não consegui entender o que, é que ele quis dizer com isso, porque. Esse é um dado da realidade, acaba parecendo que ele está torcendo pela interdição do Lula, eu sei que não é isso que ele está falando, mas é, o dado da realidade é que na cabeça das pessoas, 40%. prosperidade esperança chama-se Lula, essa que é a verdade, então como as pessoas nesses últimos dois anos, ou até no, também um pedaço do governo da presidenta Dilma, começaram a perder. Essa esperança, prosperidade, as pessoas querem um retorno. Alguém para ganhar disso, não precisa ser contra a favor, até porque eu sou... Eu não faço política apontando defeitos uhum. dos outros. O Lula vai fazer política apre, apresentando o programa de governo dele. Quem tiver o seu, não precisa dizer que é contra o Lula, diga qual que é o melhor projeto para o Brasil. O Michel está fazendo o dele, pelo visto não tem aderência, óbvio que reformas têm que ser feitas, mas para ele carece legitimidade, para o Congresso carece legitimidade. Então aí é que realmente não, as coisas não funcionam. Mas eu sinceramente não entendi. Uhum. Se encontrar com ele vou perguntar o que ele uhum. quer dizer, porque para mim é um dado da realidade. As pessoas por falta de opção a única coisa que se coloca é dizendo ah eu sou contra o Lula. Quem inventou isso não fomos nós. Que nós nunca fizemos campanha dizendo que a gente é contra isso ou aquilo. A gente fez campanha pregando o que queria. Eu com muita modéstia, sou um exemplo disso. Eu nunca fiquei pronunciando o um nome de adversário aqui. Eu fiquei dizendo o que, que a gente ia fazer. O Rui também. E está aí o resultado. Então, eu não acho que a eleição é contra ou a favor. Todo mundo deveria ser a favor da melhoria da vida do povo brasileiro, da melhoria das condições de vida no Brasil. E cada um apresenta seu projeto. E aí o povo vai escolher. Secretário Jacques Wagner, muito obrigado pela presença. Obrigado a você. Obrigado a entrevista. Obrigado a você, obrigado à direção da TVE. Agradeço a quem topou nos acompanhar e numa outra oportunidade a gente conversar outro papo. Acho que esse ano 18 é um ano muito importante para o Brasil, para a gente começar a recolocar as instituições no lugar que elas merecem. E muito obrigado a você que acompanhou esse TVE Entrevista Especial. Continue com a gente. A TVE é sua, é da Bahia.